Polícia Civil indicia criminalmente 16 pessoas por incêndio na Boate Kiss de Santa Maria. Lista inclui proprietários da Casa Noturna, músicos, secretários municipais e bombeiros. Entre os responsabilizados pela tragédia também está o prefeito César Schirmer. E o comandante regional do Corpo de Bombeiros, Coronel Moisés Fux, que será afastado da corporação. Caso Portieri, decretada em Porto Alegre, prisão dos proprietários da loja, que deu prejuízo de mais de R$ 1 milhão a consumidores. Este é o Jornal da TVE, que já está no ar. Boa noite. Boa noite. A Polícia Civil indiciou 16 pessoas pelo incêndio na Boate Kiss de Santa Maria. O delegado responsável pelo inquérito responsabilizou 35 pessoas pela tragédia. A lista inclui músicos, secretários e funcionários da Prefeitura de Santa Maria, bombeiros e os proprietários da Casa Noturna. O prefeito César Schirmer está entre os responsabilizados, assim como o comandante regional do Corpo de Bombeiros, o Coronel Moisés Fux, que será afastado do cargo. Mais notícias sobre os indiciamentos você acompanha ainda nesta edição. A Justiça acatou nesta sexta-feira o pedido da Polícia Civil e decretou a prisão preventiva de sócios e diretores da empresa de móveis sob medida Portieri, de Porto Alegre. A solicitação foi feita pelo titular da Delegacia de Polícia de Proteção aos Direitos do Consumidor. Um dos administradores foi detido após prestar depoimento sobre uma suposta fraude. O prejuízo dos clientes pode atingir mais de R$ 1 milhão. Após prestar depoimento hoje pela manhã na Delegacia do Consumidor, um dos administradores da Portieri foi preso preventivamente pela polícia. A empresa é investigada por vender móveis sem entregá-los aos clientes. A prisão preventiva foi decretada para dois sócios e três diretores da empresa Portieri. Segundo o delegado que investiga o caso, há fortes indícios de crime de estelionato. A fábrica estava praticamente parada desde dezembro e eles continuavam vendendo modulados no sentido, mesmo sabendo que não teriam condições de entregar em virtude da grande quantidade de dívidas. As investigações apontam que os vendedores eram induzidos a oferecer altos descontos para garantir o negócio e receber o dinheiro dos clientes à vista. A expectativa dele é conseguir se ajuntar um montante e também conseguir vender a marca para algum empresário que viesse a se responsabilizar, a assumir a dívida. Seduzida por um desconto de mais de 50%, esta cliente fechou uma grande compra, mas não recebeu os móveis. Ficou feliz com a prisão de um dos diretores da empresa. Nossa, é ver as coisas acontecendo, né? Meu prejuízo, pelo menos a justiça está sendo feita. Quatro mandados de prisão serão cumpridos para localizar os outros investigados. De acordo com a polícia, todos são considerados foragidos. Após o depoimento, o administrador foi encaminhado ao presídio central em Porto Alegre, onde ficará detido. Na tarde de hoje, foi diplomado o prefeito eleito de Novo Hamburgo, Luiz Lauermann. A cerimônia de posse está acontecendo na FENAC. A entrega do diploma, que confere o cargo ao novo prefeito e também ao vice, ocorreu no Salão do Júri no Fórum de Novo Hamburgo. Estiveram presentes vereadores municipais e membros do secretariado. Alegria, uma honra de ter essa atribuição, essa responsabilidade, que nós encaramos, sim, como uma missão. Melhorar o sistema de previsão do tempo e mapear as áreas de risco para desastres naturais e inundações no estado é o que investimentos em equipamentos e capacitação de recursos humanos vai permitir. A história se repete há 3 anos, desde que Dona Maria se mudou para a praia de Paquetá, em Canoas. Em maio, a foz do Rio dos Sinos transborda e inunda a casa onde ela mora com o marido e os 5 netos. É preciso improvisar para salvar os objetos. E muitos dos moradores das 60 casas construídas no local enfrentam a mesma situação. A gente sabe que é lá por maio. Final de maio já começa as enchentes. Aí, lá para o dia 15 de maio, a gente já se muda. Aí vai levando as coisas.
Aí a gente perde, a metade a gente perde, porque muda para cá, muda para lá, quebra. Para prevenir inundações e outras situações provocadas por mudanças climáticas, a Secretaria Estadual do Meio Ambiente vai implantar um sistema de monitoramento dos recursos hídricos e alertas de desastres que possibilite integrar todas as informações de forma mais rápida para apoiar o Centro de Operações da Defesa Civil Estadual. A informação foi anunciada hoje no primeiro encontro do ciclo de diálogos com o tema Inundações, Alerta e Monitoramento, realizado em Porto Alegre. Na realidade, ele é mais ou menos a mesma concepção da maioria dos grandes sistemas de alerta, né? Haveria um monitoramento das chuvas, né? A maior parte desses tipos de eventos extremos são provocados principalmente por chuvas. Então, inundações e deslizamento, o Rio Grande do Sul é um estado que tem bastante inundações, né? Então, é necessário que se faça um bom monitoramento da previsão do tempo, que se tenha uma boa previsão do tempo e que se faça monitoramento em tempo real e constante disso. Hoje existem muitos esforços separados, polvilhados pelo Estado, para fazer monitoramento tanto de clima, de meteorologia, quanto monitoramento dos rios, dos níveis dos rios. E o importante é tentar, primeiro de tudo, conseguir fazer a integração desses dados todos e que eles cheguem de uma forma mais sistematizada à Defesa Civil. Até porque eles têm que chegar de uma forma que a Defesa Civil interprete aquele dado e veja o que vai acontecer na prática no terreno. E um incêndio de grandes proporções atingiu na tarde de hoje uma distribuidora de produtos químicos no Distrito Industrial de Cachoeirinha. Segundo o Corpo de Bombeiros do município, equipes de Alvorada, Canoas, Gravataí e Porto Alegre foram acionadas para conter as chamas, que chegaram a mais de 20 metros de altura. O comando da corporação classificou a ocorrência como grave, devido à presença de tanques de combustíveis e solventes. Duas pessoas ficaram feridas e foram encaminhadas ao hospital da cidade. Veja depois do intervalo. Trote solidário. Alunos das faculdades de medicina da capital doam sangue para recepcionar calouros. A Organização das Nações Unidas determinou que esse é o Ano Internacional de Cooperação pela Água, uma proposta de responsabilização conjunta da sociedade na preservação e no uso consciente desse recurso natural. Em relatório, a ONU alerta que a demanda vai crescer 55% até 2050. Hoje, Dia Mundial da Água, houve ações para lembrar a data em Porto Alegre. Um copo d'água e material informativo sobre como aproveitar melhor a água tratada. Hoje, Dia Mundial da Água, o DEMAI promove conscientização em sinaleiras da capital sobre um bem que é finito e depende de um consumo racional. Embora Porto Alegre não conviva com o problema da escassez, a cidade reforça com educação ambiental e investimento em obras no ciclo da água como um todo. A qualidade da água distribuída está muito vinculada à qualidade da água do manancial. E para nós termos um manancial que seja preservado, que possa servir para abastecimento, enfim, né, ele exige da parte do poder público que faça os investimentos necessários de implantação da infraestrutura, principalmente para a coleta e tratamento dos esgotos. Quer dizer que Porto Alegre está fazendo isso. Nós estamos investindo quase 500 bilhões de reais, né, que vão permitir que a cidade de Porto Alegre tenha 88% dos seus domicílios com redes coletoras, né, e que nós tenhamos condições de tratar até 80%, né, do esgoto produzido pela cidade de Porto Alegre. Estudantes de medicina realizam até amanhã a sexta edição do Trote Solidário. A iniciativa é do Núcleo Acadêmico do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul. Hoje, os alunos doaram sangue e amanhã recolherão doações de alimentos em supermercados da capital. Em vez de tinta no corpo e brincadeiras que em alguns casos chegam a causar constrangimento, os calouros doaram sangue durante todo o dia de hoje. A ação envolveu mais de 400 alunos das principais faculdades de medicina da Grande Porto Alegre em parceria com os bancos de sangue. Muitos estão tendo a experiência pela primeira vez, mas sabem muito bem por que vieram. Eu sinto muito bem, primeiro porque é um gesto super altruísta, tu não dói, não é super tranquilo e tu tá ajudando alguém mesmo que tu não saiba para quem é, mesmo que não seja um sangue direcionado. Eu fiz uma promessa um pouco antes do vestibular, que se eu passasse no vestibular de medicina,
eu iria vir doar sangue. Que fiquei sabendo também que eu vou doar 480 ml. Em média, 400 ml ajudam até 4 pessoas. Um gesto simples de amor ao próximo que pode ser feito por qualquer pessoa, mas que para esses estudantes tem um outro sentido: salvar vidas já no primeiro semestre de medicina. O Núcleo Acadêmico, já em 2008, iniciou essa ideia justamente com o objetivo de tirar essa conotação ruim que tem o trote e fazer com que o calouro já, desde o início da faculdade, se sinta inserido numa maneira de ajudar a população, que foi para isso que ele fez medicina, para isso que ele quer se tornar médico. Só no banco de sangue do Hospital de Clínicas, a ação representa um aumento de mais de 50% no estoque. A gente vê como um ato de solidariedade, um compromisso que esses jovens que estão começando dentro da Faculdade de Medicina poder ajudar uma população como tem o Hospital de Clínicas, um número muito grande de pacientes que fazem transplantes, pacientes que vêm precisando de cirurgias. Hoje vieram 150 doadores até agora, dos 150, 85 são do trote solidário. O que poderia causar desconforto vira confraternização no lanchinho após a coleta. E eles garantem que a experiência valeu a pena. Eu não pude fazer a doação de sangue, mas eu entrei para o Redome, que é de doador de medula óssea, que também é muito importante. Eu achei que eu podia ficar tonto, passar assim mal, mas não aconteceu nada demais. Eu fiquei bem tranquilo assim e passei super bem. Foi bem tranquilo assim doar sangue, eu recomendo para todo mundo. Uma parceria entre as rádios públicas do Rio Grande do Sul e de São Paulo vai oferecer novas opções de programação ao público das duas instituições. A Fundação Cultural Piratini e a Fundação Padre Anchieta assinaram um acordo de cooperação entre a FM Cultura e a Rádio Cultura de São Paulo. As emissoras vão compartilhar conteúdos. E nós temos que encontrar a maneira de chegar num público que quer, que deseja uma programação de qualidade, uma programação culturalmente orientada, uma programação que custa caro para fazer. Então, a melhor maneira de se trabalhar é com essa perspectiva de colaboração, que no passado enfrentava dificuldades, inclusive técnicas, como eu fazer chegar material de São Paulo para Porto Alegre de uma forma rápida. Isso hoje está bem mais resolvido. Para a presidência da Fundação Cultural Piratini, o acordo significa a retomada do papel público da emissora e fortalece a radiodifusão. A Fundação, ela retoma gradativamente seu papel público. A nossa linha de trabalho é de ampliar as atividades, estabelecendo parcerias e buscando conteúdos com outras emissoras públicas, seja de rádio ou de televisão, porque na área pública há um grande saber, uma produção considerável de conteúdo, seja em rádio, seja em televisão. A FM Cultura vai veicular na Rádio Cultura o programa Contemporânea, de música instrumental. E também o Estação Regional, que dá destaque para a música do Rio Grande do Sul. Por ter programas que se assemelham à grade de programação das duas emissoras da cultura. Então, e justamente isso também que nos interessou, principalmente na área de qualificação da música erudita e da música de concerto, que a FM Cultura possui uma tradição e quer cada vez mais aprimorar. E a cultura vem com todo esse conhecimento e essa tradição que eles já cultivam há bastante tempo. Então, isso que nós gostaríamos de priorizar a nossa grade, foi isso que nós buscamos nessa parceria. Veja depois do intervalo. Hospitais de Porto Alegre se unem para atrair pacientes estrangeiros. Vamos saber agora como fica a previsão do tempo para o final de semana. Boa noite, Bruna. Boa noite. O sábado vai ser de tempo aberto em todas as regiões do estado. Uma massa de ar seco deixa o amanhecer com as temperaturas mais baixas, mas ao longo do dia o calor aumenta. O sol aparece entre nuvens na região metropolitana, máxima de 26 graus em Porto Alegre. No litoral norte, o dia vai ter variação de nebulosidade. Em Torres, faz 15 graus no amanhecer. Em Passo Fundo, no norte, céu parcialmente nublado, máxima de 24. Na região central e no oeste, o sábado vai ter poucas nuvens. Faz 26 graus em Cachoeira do Sul
e 27 em Uruguaiana. Já no domingo, o tempo segue aberto no estado, mas com chance de instabilidade apenas no norte. O governador Tarso Genro determinou o afastamento do comandante do Corpo de Bombeiros de Santa Maria, o coronel Moisés Fux. Ele está entre os 16 indiciados pelo incêndio na Boate Kiss de Santa Maria. O delegado responsável pelo inquérito responsabilizou 35 pessoas pela tragédia. Com cartazes e camisetas que estampavam a saudade, familiares aguardavam a divulgação do inquérito em frente à Universidade Federal de Santa Maria. Uma necessidade da gente de querer justiça para que não aconteça mais essas coisas. Porque a gente coloca essas pessoas lá dentro. E depois o que acontece? Todos que atuaram à frente da investigação estavam presentes para relatar detalhes do trabalho da polícia. Ao todo, o inquérito teve mais de 13 mil páginas, 52 volumes e mais de 800 depoimentos entre investigados, testemunhas e familiares. A investigação durou 55 dias. A Polícia Civil indiciou 35 pessoas, dentre elas integrantes da banda gurizada fandangueira, empresários, bombeiros, secretários municipais e o próprio prefeito aqui da cidade, César Schirmer. Nós concluímos que o comportamento da autoridade máxima do município contribuiu, de alguma maneira, para o evento lesivo. E isso traz também um reflexo na responsabilidade criminal. Foi constatado que o fogo teve início às 3 horas da madrugada devido a uma faísca de um sinalizador, que um extintor de incêndio realmente não funcionou, que a fumaça que as vítimas aspiraram era tóxica, que a casa noturna estava superlotada e que não havia rotas adequadas e sinalizadas para a saída. A porta de emergência tem que proporcionar que as pessoas saiam em um. Então, um conjunto de todas as circunstâncias, todas as irregularidades dessa casa, que, como a gente tem dito, desde o segundo ou terceiro dia da investigação, denotam que essa casa não poderia estar funcionando. Cerca de 30 segundos após o fogo pegar, mesmo se alastrar, a fumaça já tinha tomado conta do ambiente e realmente as pessoas começaram a se pisotear. Começou um caos, uns gritos, uma situação muito caótica dentro do estabelecimento. E aí, nesse momento, as pessoas não conseguiram mais sair. Para comprovar o que a investigação constatou, um vídeo foi apresentado, filmado por jovens que aproveitavam a festa naquele momento. Festa que deixou 241 mortos e 623 feridos. Para os pais que perderam os filhos no incêndio, a dor está um pouco mais branda, mas a saudade permanecerá eternamente. A justiça tem que ser feita assim, os culpados têm que ser pagos. Não é só o dinheiro desse mundo que tem uma representação dessa natureza. Acho que o amor, o sentimento das pessoas tem que ser prevalecido. Desculpa. Desculpa. O prefeito de Santa Maria, César Schirmer, considerou um absurdo jurídico o resultado do inquérito sobre o incêndio da Boate Kiss. Em pronunciamento nesta tarde, ele disse que há indícios de questões políticas no caso e salienta que os indiciamentos foram somente para a prefeitura e o governo do estado não foi responsabilizado adequadamente. Schirmer afirmou ainda que o seu indiciamento por homicídio foi a maior surpresa de sua vida política. Os advogados de defesa do empresário Mauro Hoffmann emitiram nota afirmando que o indiciamento de seu cliente não causou surpresa, pois os delegados que conduziram a investigação já haviam antecipado sua posição muito antes de provas fundamentais terem sido coletadas. O texto considera que o inquérito possui impropriedades de ordem técnica e jurídica e que a investigação parece privilegiar ou proteger uns em detrimento de outros. Diz ainda que não há razões para que Mauro Hoffmann responda por crime doloso, já que era sócio investidor da empresa, sem envolvimento em atividades administrativas. 4 hospitais de referência de Porto Alegre se uniram à Prefeitura e à Federação em um cluster para firmar acordo com uma seguradora americana que tem 200 mil clientes em todo o mundo. O convênio deve atrair pacientes, principalmente dos Estados Unidos, para tratamentos e cirurgias eletivas, operações marcadas antecipadamente, sem qualquer prejuízo para usuários do SUS.
A assinatura do convênio pelos hospitais Mãe de Deus, Moinhos de Vento, Santa Casa e São Lucas da PUC com a seguradora Seven Corners vai incluir Porto Alegre entre as cidades de países como a Tailândia, Índia, México e África do Sul, no chamado turismo de saúde. Para esses viajantes que buscam tratamentos ou cirurgias eletivas, como intervenções estéticas, bariátricas, colocação de próteses, entre outras, sair dos Estados Unidos pode custar entre 30% e 70% menos, encontrando excelência em hospitais como os da capital gaúcha. De alta qualidade, comparáveis aos hospitais americanos, inclusive em estatísticas de infecção hospitalar, de tratamentos, tecnologia de ponta, né, equipamentos tecnológicos de ponta, e uma equipe médica também altamente qualificada, né, que se equivalem aos profissionais americanos. Esse é o primeiro convênio assinado pelo cluster de hospitais, fortalecendo Porto Alegre como polo nacional de saúde e organizando uma atividade que já atrai pacientes espontaneamente no país. Cerca de 60 mil pessoas por ano. Os nossos hospitais de Porto Alegre recebem já público do Mercosul, e isso não estava contabilizado, não estava em estatística nenhuma. Então, o que nós estamos fazendo, na verdade, é organizar, profissionalizar, de forma a buscar esses pacientes. Isso tem diversas formas, o mercado americano funciona muito ligado às operadoras, outros mercados são as pessoas espontaneamente que procuram esses lugares, mas é importante a gente também registrar o tamanho disso, né? Para ter uma ideia, a Índia recebe 500 mil pessoas por ano de estrangeiros que vão à Índia fazer tratamento de saúde. Isso faz com que a gente tenha, assim, vislumbre um grande potencial para a cidade nesse mercado internacional, especialmente nesse momento agora em que a gente começa a ter, inclusive, mais ligações aéreas diretas com o continente norte-americano e com o continente europeu. O jornal...